Nostalgia, velho. Esse conteúdo é gravado em itir.live de segunda a sexta a partir das 2 da tarde. Caralho, eu tenho um linguão, né, mano? Caralho, eu sou a porra do Latrel, mano. Tem um linguão? Rafa, por que a gente tá fazendo um pau, Rafa? Rafa, por que a gente tá fazendo um pau, Rafa? Vamos fazer o seu, vamos fazer o seu. Pronto. Não! Não! Ele é forte pra caralho, na real, esse bicho aqui. Rapaz, eu morri pra essa porra. E aí, galera? Não, eu tô bem. Valeu. Eu vou chutar uma carta, Rodolfo. Chuta, vai! Meu Deus! Porra, Bruno! Falei pra você chutar! Eu não falei pra você enfiar a bola na bunda, caralho! Vou tirar uma foto de você prendendo o cara por revelar segredo do governo! Abram suas mentes! Tá na frente, estou tirando uma foto, dona! Ele ficou lá! Mano, não é possível que a Harley ainda tá ali fora tirando foto do... Aí, voltou... Caralho! O que é isso? Tô bom com a mulher dele. A mulher virou um pirocóptero, velho! Não. Anda, caralho! Perdi você, lá! Merda! Porra, sério? Vai cair! Tá feliz agora, Jeff? Gente, sendo bem sincero, não tinha um chão embaixo de mim, não? Peraí, todo mundo em silêncio. Vai, Zaza. Pum, pum. Ai, Zaza, obrigado. Cara, vai ser a última vez. Clipa isso, gente. Melhor presente de aniversário que eu recebi, velho. Então, eu também, Alexandre. Eu acho que a ideia é que eu acho sozinho mesmo. Mas eu tô sentindo que a missão não tá ativando. Aí, ó. Deu Spirit Box, é Spirit Box. Ó, vamos fazer que não pode se mexer até o aquário voltar? Deixar a peça cair? Caralho, é uma minha, velho. Como que caiu? Ai, Heitor, seu vagabundo! Caralho, não. Gente, o Heitor está deixando eles ganharem pra eles jogarem mais com ele. Ô, Helsing, meus parabéns, você vai ser promovido a moderador, entre no nosso RH. É só falar com o Donovan, segunda sala direita. Valeu, Murilo White, obrigado pelo Prime. Eiti, sabe o que é melhor que um AD? Um DAD. Parabéns, Murilo. Você foi promovido a cliente. Você está demitido dessa live. É, a segunda porta é isso. Nossa, que silêncio, mano. Mó bom poder falar o único microfone aberto, velho. Caraca, é mó prazeroso. Puta, caralho! Tá bom, mas não o seguinte. Meu Deus, Heitor, pode mandar até outro invite depois dessa, mano. Calor. Tava fazendo meu xixizinho. Aí eu fui pegar um papel. Aí o papel higiênico escorregou na minha mão. E eu tava com um ping fora, todo mijado. E tentando pegar ele no ar, assim. Porque ele tava meio que... meio batata quente, saca? E não vai cair no vaso, não vai cair no vaso. Não caiu no vaso. Porque por alguma razão e circunstância, eu fiquei tão puto que dei um soco nele. Ele voou, tá ligado? Não, mas tá, né? No rolo inteiro, porque não é possível. Se caísse no vaso, eu poderia pegar outro, não? Tá, se caísse no vaso, ia tudo fora, né, Clima? Eu tô falando do financeiro, o senhor que paga os bagulho. Mas olha como eu vou passar ileso, de boa, tranquilo. Tranquilo, olha como é que se faz. Pá! Foi o Zaza. Caralho, cara, como assim, velho? Calma. Olha. Não dá, calma. Deixa eu falar. Não, olha, vocês estão voltando pra falar. Deixa, uma pessoa não sei te falar, caralho. Velho, meu pai, minha mãe, me tocou com uma pessoa. Cara, eu estou mais feliz de uma pessoa. Cara, eu sou. Velho, não me joga fora da nave, velho. Deixa eu me proteger, velho. Deixa eu me defender. Por me deixar comer o cu de Kim, tá lendo? Caralho, comeu o cu do Cristiano, velho. Ai, que delícia. Opa, que... A dona é seguinte,
Não importa, vou atender ao telefone. Você faz então agora. Ei, já estamos quase chegando na casa do Stownish. Ai, cara, tenta de novo o nome, vai, tenta de novo. Ei, já estamos quase chegando na casa do Stownish Whisky. Assim. Assim. Opa, não! Não, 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 assim não. Ela vai ser uma arma! Uma arma! E sai uma piroca! Olha lá, um dragão, velho. Eu tava rindo no começo pra tentar sair. O meu dragão! Ai, cara, tô todo cagado, tu que é bosta pura. Meu Jesus Cristo. Não deu, mano, não, não deu. Nossa, mano. Não chegou nem perto. Falei, é uma ovelha tubarão. Parece uma barbatana. Se você é, tá em pai. Que piada, velho. Pera agora, vamos conversar com ela. Eu queria ser mais ponderado que nem você, Aquário. Tu sabe que eu tô nesse apartamento desde março, né? Há uns 2 dias, eu recebi minha primeira reclamação na portaria, Aquário. Inclusive, no dia que eu estava gritando com você. Porque o cara falou que eu estava gritando sobre um aquário. Eu entendi, a portaria não. O cara vai lá, tá ligado? Todo mundo comprando gados, Play 5 e ele comprando, né, então, teta, gado, tá ligado? Gados são eles que vão comprar Play 5. Gados da Sony, tá ligado? Tá comprando o quê? Ele tá comprando silicone pra mulher dele. Inclusive, vocês viram que o PS5 tá dando pau, né? PS5 tá dando pau? E aposto que o silicone é o que vou dar pau. Fala, Heitor, aqui é o Wendel Bezerra, o Salles e os moderadores do grupo Discord lá estão te desejando um feliz aniversário. Eu também passo aqui pra te dar parabéns. E é claro que tem um parabéns especial, né? Oi, eu sou o Goku. Não percam o próximo episódio de Dragon Ball Z, será? Heitor, um guerreiro Saiyajin que está ficando mais velhinho. E eu vou preparar um hambúrguer de siri pra você. Falou, Heitor. Grande abraço. Ah, vocês são muito trouxa, velho. Gemidando aqui. Ataca novamente. Pô, inclusive, Heitor, entrei na live hoje escutando a seguinte frase. Ô, Kizuna, põe o jogo na live, hein? Bateu o ponto, já botou pra trabalhar, velho. É isso aí, gente. Foi muito bom até agora. Conseguimos. Valeu, o Supernova veio. Alô, eu vou assar um marshmallow. Morremos com medo. Você vai estar do ladinho do Andy, assando um caramelo. Cadê que quer? Caraca, na moral, porra, esse puto... Cara, na moral, bota esse puto pra galera do TS, velho, pelo amor de Deus. É café, fé. Vou abrir uma churrascaria aqui que destruiu. Porra, um churrasco. Aí você agora, abre, véio, uma loja de presunto e queijo e bota aqui com os frios. Mano, não é possível. Não é possível. Não é possível! Vai se lascar! Agora presta atenção no corpo, mano. Tá ligado? Que o corpo é que vai ser um absurdo. Abaixo do pescoço aqui, ó. Porra, mano, tá muito bom, mano. Pum, pum. Aí. Cara tá... olha só, olha, Luguinha. Antes a internet tava assim, e agora tá de dia. Quando fica à noite vai ficar pior ainda. Aí a internet fala assim: manda a foto do momento que aconteceu. Aí buga a noite, a porra da internet, e eles não estão lá pra entender. Aí eu mando a foto, aí de um dia depois eles veem. Aí fala: não, tem que mandar do dia. Mas como eu vou mandar do dia se só tá problema à noite? Vocês não estão na porra do bagulho à noite? Aí entretenimento, hein? Entretenimento. Aí entretenimento de qualidade. Pronto, mandei aqui pro Jeff, mano. Cara, querido, mano, querido, velho. Almoçou aqui em casa esses dias. O cara é cheio da grana, mas é humildão, mano. Veio aqui, comeu uma macarronada da mulher. É buzinou, tá saindo agora. Valeu, Jeff. Abraço, mano. Checa o zap. Não, é igualzinho. Parecia uma invenção de balão mágico do Edinaldo Pereira. Vou te ensinar, vem cá, Heitor, vem cá, Heitor. Assim, ó. Ô, filha da puta. Eu vou miar todo mundo já, velho. Olha lá. Heitor, é verdade que em dezembro você fica mais emotivo porque lembra que o Papai Noel não existe. E por isso você perdeu a única chance de ter um pai. Mas claro que o Papai Noel existe, caralho. Eu vi ele no shopping ano passado ainda, ó. Sentei no colo dele tudo, velho.
gostoso. Mas pera, se o Papai Noel existe e eu nunca conheci meu pai, significa que eu sou filho do Noel, tá ligado? Isso explica essa minha cara de rena. É só a noite? Então vamos botar a noite. 11 horas. Ah, tá de dia. Ah, tá, eu avancei 11 horas no tempo. Eu fiquei um dia ali na frente. Não seja burro! Não tem nada. É como se alunos fossem o maior problema dos vilões. Aí a menina invisível. Como é que a menina invisível passou do primeiro teste que tinha que matar um robô? Cada aluno tinha que matar pelo menos um robô. Ela só fica invisível. O que ela fez? Ela chegou pro diretor e falou, ó, eu não matei. Não sei, você viu? Eu não vi também. Então vai ter que deixar passar. Sobe no sofá. Ela que tá pagando. Ai. Me derrubaram aqui! O sofá é o vilão do jogo? Toma! Vai lá. Perdemos principal no rabisco! Ok, já percebi o teu ponto, mas quando é que o meu beijo chega? Eu vou tentar apertar quando o turista não aparecer. Vai. Ah, mas vocês não estão sincronizados, velho. Vai, eu tô seguindo, não, vai. Dois caiu. É bom, mano. Valeu, 404, Miss Comero. Ah! Caí! Peguei o robô. E como é que foi? Rolou alguma treta? E aquela sacada da Militech? Tá, é óbvio que rolou treta. O Royce tava cagando pro que tu e o Brick combinaram. E como é que tu desenrolou? Botou aquela corp na jogada? Encontrei a Stout. E aí? Não foi exatamente um romance. Coitada da Meredith. Aposto que ela vai rodar feio depois do encontro de vocês. Então como é que tu fez o Zé contra o Royce te passar o cabeça chata? Da única forma que eu sei que funciona. Na base da porrada. Tu é o cara mesmo, hein, seu velho? O que o Aquário tá fazendo, velho? Mano, desisto, é isso. Eu acho que o Aquário não tá nem no PC dele, tá ligado? Eu também acho. Só vai, mano. O Bruno perdeu pra um cara e ficar, velho. Ele é muito bom, tá? Eu tô passando mal, velho. Então encontrou. Delícia. Que isso? Vamos lá, então. Tá bom, tô com tempo livre mesmo. Acabei de transar, tá? O cara transa muito, velho. Que é isso? Sexo sem direitos autorais. Não, e o Chip me matando, tá ligado? Só que ele tá lá, fudendo até o talo. Ah, eu não morro, tá ligado? Não sei porquê, mas eu não morro, tá ligado? Aí agora eu morri, tá ligado? Ela só apita esse, tá ligado? Quem será que tem, né, Aquário? Jogo, não, aí, alguém tem um azul mesmo. Aquário, eu tenho 25 cartas. Ah, quem não, Bruno não. Bruno não. Vai chegar na hora. Bota o H que vai voltar pra Aquário. Nossa! Comigo não vai ficar, não. Não faz eu tomar, não. Hoje sim! Mané. Mas na real seria muito melhor. Cara, eu ia me fartar nessas coxas. Mas esse jogo me conhece? Fiquei muito lisonjeado agora. Valeu, Kikozinho Rosado. Ah, não. Vamos tentar entender, vamos lá. Tem um cara que ele tá num face palm assim, triste com alguma coisa. Tem essa mulher que ela tá, tipo, tentando apaziguar a situação. Calma, galera. Tem esse cara que tá louco na droga, tá todo mundo mal, mas ele tá dançando de boa. E tem essa moça no chão chorando. Não dá pra desenhar uma hipótese de que isso aqui tem alguma lógica. Entenda o motivo pelo qual a Panana não quis nada com a gente. E fale miseravelmente. Como alguém resistiria a esse sorriso? I am. The one who knocks. Para de fechar a porta, coitada. Ela vai ficar aqui presa, Heitor. Você é um monstro, Heitor. Eu tenho alguma parada aqui, velho? Inventário, história. Tipo, lagartixas. Eles fazem tal coisa e tal. Acho que não tem, tá ligado? E eu joguei na Mega da Virada, velho. Eu tenho um ovo aqui. Não, calma aí. Eu tenho um ovo no baú ali. Opa! Caiu. Volta! Volta!
Olha lá, gente. Volta! Olha que bonitinho lá, gente. Olha lá. Ah, vai se fuder de novo, mano. Eu vou te proteger, cara. Eu vou te proteger, mano. Eu tenho ovo. Ih, revelou! Só tem um ovo mesmo! Revelações! Vem deitar aqui antes que você desmaia. Ah, já que você insiste. Não, sofá. Eu tô falando do sofá ali, ó. Tá vendo? Não, não tem como entrar desse lado. Você conseguiu? Como? Que viagem é essa? O que, que você me deu aqui, velho? Senti uma espetada no meu braço quando você me deu um abraço quando eu cheguei. Caralho, o que que tinha nessa agulha, velho? É um monte de bolinha da Jamaica, velho. O que que tá rolando? A porra, é isso, mano? Parece que eu recebi uma raid, mano. Quem é que tem um monte de fruta e de ET no canal, velho?